Fala galera, hoje o pedal vai ser aqui ó, em Arraial do Cabo aí, ó. Gravei para vocês todo o trajeto, no final deixei aí a altimetria, a quilometragem, a gente subiu o Atalaia, fomos à Praia Grande, todo o trajeto está disponível para vocês aí, demos um pulo em Cabo Frio, então vamos lá, assiste o vídeo até o final, tá imperdível. Para você que quer passar uma temporada aqui em Arraial, em Cabo Frio, quer trazer sua bike, fazer um pedal, vale a pena demais. Assiste até o final, confira todo o caminho, toda a quilometragem, tudo disponível para vocês. E já deixa o like aqui e faça sua inscrição aqui no nosso canal. Aqui temos o Pontal do Atalaia. Para quem está na dúvida aí se pode subir ou não, dá para subir, tá? Os guardas aqui autorizam a subir. Na verdade, pode ficar, é livre, né? Só perguntei mesmo para saber. Mas é livre, pode subir. O único cuidado tem que ter com o carro, tá galera? Porque aqui a pista é mais estreita em alguns lugares, é subida, muita descida. Então se você anda na contramão, por exemplo, o carro pode não te ver nessa subida aqui. Depois eu vou colocar para vocês a altimetria e a quilometragem que a gente fez aqui no Pontal do Atalaia. É galera, subidinha boa. Estamos praticamente aqui no início, né? A subida aqui do Atalaia. Mas vamos lá. Vamos completar. Um dos cuidados que tem que ter aqui, ó, no carro, essa pista aqui, essa parte é bem estreita, mas dá uma olhada na vista, olha, uma descida boa aqui também, vamos lá. Aí galera, ó, deckzinho para parar, tirar foto, a altura, o gasto show, é só vir seguindo o fluxo aqui, ó, da pista aqui, do Atalaia, encontrei com esse camarada aqui, ó, seu nome é como mesmo? Renan. Renan, eu pensei que eu tava longe, em Campos, mas ele veio mais longe ainda, Cachoeiro Itapemirim. Tamo junto aí. Aí ele falou, ó, vamos subir, tem um deckzinho maneiro ali, vambora, vamos continuar, que tem uma descida boa também. Aí galera, aqui a gente pega um bom pedaço de estrada de chão. Tem que ter mistério não, vai seguindo as plaquinhas até chegar no Pontal do Atalaia. Galera, a gente já tá voltando aqui, ó. Paramos ali no Pontal, mas tinha muita gente. Tiramos uma foto. Já estamos voltando. Era todo o caminho de novo. Do mesmo lugar. Vamos lá. Aqui é um outro mirante, ó. A gente tava naquele lá, ó. Primeiro, aí você pega direto por aqui, passa por ele, mas você vai encontrar algumas casas lá. Para acessar o Atalaia, tem o mirante aqui e tem a plaquinha ali apontando, ó. Mirante do Pontal, Praia Brava, Prainha, não tem o que perder. Aí desce aqui, toca direto pela pista e sai lá no portal das prainhas lá do Atalaia. Ó, saindo do Atalaia, você dobra à esquerda, vai até o final da rua, esquerda de novo. Aí você já sai na Praia Grande. E aqui não tem como se perder. A cidade é pequena, dá pra dar um passeio legal. Ó,
chegando aqui agora na Praia Grande, na Praia das Águas Geladas. O pessoal fala aí que a água é bem gelada. E é mesmo, galera. Tem alguns dias que a água fica quente, mas depois fica mais gelada. Ali, ó. Aqui é o mirantezinho, a descida ali, a escada. E ali é a Praia Grande. Perto da Praia Grande aqui tem uma ruazinha de paralelepípedo. À direita, você voltando, essa ruazinha aqui. Aí aqui a gente tem acesso àquela parte mais alta lá da Praia Grande. E a gente está indo agora. Então, subindo essa ruazinha calçada, a gente tem esse acesso aqui. Dá uma olhada na vista. Olha, olha. Que show, hein? Ali a Praia Grande. Só subindo. Cuidado que tem que ter nessa área aqui, ó. Não tem proteção nenhuma, não. Tem que andar pra cá, ó. Aí, ó. Vou subir até descampado. O acesso àquele lugar lá que a gente foi agora é perto da Praia Grande. É uma rua antes ali da orla, né, paralela à orla. Tem como subir também pela escadaria. Mas a gente foi subindo ali pela rua de paralelepípedo. Aí você consegue acessar aquele lugar lá. Agora a gente vai dar um pulo em Cabo Frio. Ó. Residencial Le Bon Vivant. Você vai entrando numa rua em frente. Aqui, ó, estradinha de chão. E lá vamos nós. Por dentro aqui. Em Arraial, não tem muita opção assim de subida e tal. É mais um passeio pelas praias. A subida que tem é o Atalaia, que a gente foi. E aquela subida da Praia Grande. Aí tem ali na chegada da cidade. A gente vai fazer esse circuito, né? A gente vai a Cabo Frio e voltar pelo portal ali de Arraial. Aí tem a prainha do Pontal. Tem a prainha. Uma subidinha boa ali. É. Mas vamos seguindo, a galera tá ali na frente já. Bora, tocando por essa estrada aqui pra sair lá em Cabo Frio. Galera, chegamos aqui em Cabo Frio. A gente vai dar um pulinho na Praia do Forte. Não deu pra eu registrar tudo porque a câmera tá até meio embaçada aí, né? Choveu, começou a chover, aí não deu para registrar o caminho todo, mas o conselho meu, estrada por dentro, é bom você vir com quem já conhece, porque tem um risco de se perder lá, não tem nenhuma indicação, nada, eu acredito que até o caminho vai ficar registrado aí no Strava, mas para vir de Arraial, Cabo Frio por dentro, é Praia Grande direto, entra em frente aquele residencial e toca pela estrada de chão. Só que na estrada de chão, você tem que tomar cuidado para não entrar no lugar errado. O que eu gravei é sempre à esquerda.
Você sai na pista que acessa o aeroporto de Cabo Frio, dobra à direita, aí tem lá o trevo indicando para chegar aqui em Cabo Frio. Mas como eu falei, é bom você vir com quem já conhece. A gente vai voltar pela estrada que dá acesso ao portal de Arraial do Cabo, que é a estrada que todo mundo já conhece, que é a melhor para vir, né, para cá, para Cabo Frio, e voltar. Dá uma média de 24 km e de volta. Aí galera, estamos retornando para Arraial. E o caminho é esse, ó. É o caminho que dá acesso a Arraial de carro. É um caminho bom, tem acostamento. Aquela outra estrada lá já não tem. Então aqui é um pouco mais seguro e mais fácil também, né, de acessar. Saiu de Cabo Frio, estamos indo para Arraial. Quem tiver em Arraial faz o caminho contrário. Vem por essa estrada aqui e sai ali em Cabo Frio de novo. Dobrando à direita, Praia do Forte. Vai pela orla ali. Ó, no caminho você vai encontrando uns lugares aí, ó. Pra quem quiser abastecer a garrafinha, comprar um Gatorade. Isso aqui é no caminho ainda de Cabo Frio até Arraial. Chegamos aqui, galera, ó, no portal de Arraial do Cabo. Dá uma parada aqui para tirar aquela foto do turista. E é isso aí. Ficando direto, a gente entra na cidade. Dá uma parada ali também, mostrar para vocês a prainha, a entrada da praia do Pontal. Acho que é Praia do Pontal, Praia do Portal. Mas é isso aí, ó. Pessoal, ó, passando ali o portal de Arraial, à esquerda aqui, ó, lá tá saindo aquele carro branco, você tem acesso à praia do Pontal. E tem camping também, ó. Essa estradinha aqui, você vai ter acesso à praia. A gente vai tocar direto. Tem um outro acesso também lá na frente, que é o acesso do camping Amendoeiras. Também sai lá na praia do Pontal. Aqui, pessoal, é a prainha. Aí tem um acesso por aqui, ó. Pode descer até ali ou lá por dentro da cidade. Essa é a praia também aqui, ó, na chegada de Arraial do Cabo. E aqui que a gente finaliza o nosso pedal, né? Aqui vai ser a última praia de hoje. Como eu falei com vocês, quem quiser dar um passeio aí por Arraial, né? Tem vários, tem outros lugares, mas esses são os principais. O pessoal mais gosta, o pessoal mais procura, que é a prainha, Praia Grande, o Pontal da Atalaia, e aproveitando, demos esticada até Cabo Frio, na Praia do Forte. Pessoal, vou passar para vocês aqui, ó, a quilometragem, com um total de 43 quilômetros. Só o Atalaia deu 10 quilômetros, mais ou menos, fazer ele praticamente todo ali, né? E com 240 de altimetria, tá? 240 metros aqui. É, a ida do Atalaia até Cabo Frio e até o Pontal de Arraial deu 31 km. Então,
12 km, né? 12 km no Atalaia, porque saindo de casa até subir ele deu 12 km, mas o Atalaia dá mais ou menos 10. Então 12 mais 31 dá 43 km, foi o total de todo esse trajeto aí, tá? A gente fez aqui em mais ou menos 2 horas e 40. A gente parou mais, foi mais devagar um pouquinho, filmando e tal, mas é mais ou menos isso daí. Deve dar umas 2 horas e meia de pedal aí pra galera que vai um pouco mais rápido, né? Mas espero que vocês tenham gostado do vídeo, espero que isso tenha te ajudado e aproveite bastante, venha pra cá, vale a pena. É um trajeto muito legal, muito maneiro de se fazer, muito tranquilo também. E é isso aí, vambora, valeu!